O Natal vem aí, eu não poderia deixar de pintar muitas coisas lindas com vocês. Já se prepara que na segunda-feira vamos ter esse projeto lindo disponível lá no canal do YouTube, viu? Fica de olho no canal do Telegram que no final de semana eu mando o risco pra vocês. Ah, e esse caminho de mesa lindo pra pintar em breve vai estar disponível na loja Sonhos de Arte. Fica de olho.